Quadra 12, com um grande orgulho, e só desisto. Sejam bem-vindos, começamos a visita, mandem-lhe um café, direito de gosto é ao Mercedes, e sintam-vos um chão na vossa casa também, já foi a continuidade. Bem-vindos mais uma vez. Obrigado. Thank you.
E outro gajo ao lado,
O povo não tava lendo. Eu moro mais do lado, como furei, assar firme. Stop it!
Vira a mão pro Não.